língua, tá? Estou cercada de idiotas. Sou totalmente diferente da minha família. Ela está nos evitando. Os dois estão crescendo tão rápido. Bem quente, hein, meninas? Eu tenho a solução. Vamos fazer uma viagem em família. Pé na estrada! Sempre quisemos conhecer melhor esse grande país. Bem no bigolinho dele. Oi, qual é seu talento? Olha aí, minha garotinha terrível. Eu me lembro da noite que a Vandinha nasceu. Foi uma quinta. Ela era quieta como uma água viva. E eu coloquei todos os bebês de volta nos bercinhos. Eu acho. Nós temos que parar essa família para que a verdade apareça. Quem é esse homem? Ninguém, meu bem. Esta viagem vai aproximar ainda mais a família Adams. Ou não haverá sobreviventes. Apenas nós e o maravilhoso som do silêncio. Lá vai bomba! Ah! Olha ele aí! It! Bom ver você, meu priminho peludo. Ainda não entendo patavina do que ele disse.